pego rzuty dyrzy. Ah, não. Nem... Não, não. Cê... O cara pulou do jato. Cê... O que aconteceu? Você acertou o jato... jato... Você tomou, né? É. Eu peguei o jato, ele entrou no nosso trollado hard, velho. O cara botou C4 no... Ele pu... Ele bolou... Ele pulou do jato com C4... Nossa... Nossa...